cartas recorrentes, isso é normal? Qual o tratamento? Olá, tudo bem? Eu sou a Karine Magalhães, cirurgiã dentista. Aftas é um problema que incomoda muita gente, né? Quem que nunca teve afta na vida? Me conta. Aposto que você já teve. Às vezes eu tenho, isso é normal. É uma doença, é um problema da odontologia que nós não sabemos ao certo o que provoca aquilo. Nós não afirmamos, ah, é porque você traumatizou, é porque seu sistema imune caiu, ah, é uma medicação que provocou isso, ah, é por causa de alguma coisa que interferiu. Enfim, não sabemos ao certo por quê. Vários são os fatores que podem alterar, a espessura da sua mucosa pode interferir nisso, e principalmente pessoas que dizem, ah, comi abacaxi, isso depois que eu como abacaxi sempre me dá afta. É normal? Bom, de vez em quando se ter aftas, tudo ok, porque isso, afta atrapalha, prejudica a nossa qualidade de vida quando vamos nos alimentar e até mesmo quando vamos escovar os dentes e higienizar a nossa boca. Mas enfim, quais são os melhores tratamentos para afta? Aftas recorrentes, elas são muito bem tratadas com a laser terapia. O laser é um procedimento seguro, que é acessível, que não oferece risco nenhum, desde que tomado todos os cuidados, é claro, óculos de proteção, profissional que seja, que tenha conhecimento, que seja habilitado no tratamento da laser terapia. A laser terapia é quando nós usamos um laser com comprimento de ondas específicos. Normalmente, para se tratar aftas, usamos dois comprimentos de onda, ou seja, um laser vermelho, que é aquele laser que a gente vê em fotos, bonito, né, atrativo, e outro laser que é o infravermelho, que a gente não consegue perceber. Mas enfim, no entanto, o que isso vai ajudar? O laser, ele promove o que nós chamamos de biomodulação. Ele repara, ele melhora, é como se fosse um efeito anti-inflamatório daquela lesão. Aquilo lá, como está te causando um desconforto, é impressionante. Quando nós fazemos o tratamento e irradiamos a região, a pessoa no mesmo instante ela já fala, nossa, mas parece que nem tô com nada. É claro que a gente não vai fazer uma aplicação só e vai ser efetiva. Isso no caso de uma afta que vem de vez em quando. Porém, quando as pessoas têm aftas recorrentes, nós podemos propor um plano de tratamento para que ela venha duas vezes por semana durante um tempo. Vamos supor, tá? Cada caso é um caso. Durante um tempo de 2 meses, e a gente faz a promoção, faz a aplicação, a irradiação em várias áreas da boca, principalmente naquelas áreas que você falar pra gente, olha, nessa área específica eu sempre tenho. Quais são as áreas da boca que pode ter aftas? Lábios, bochecha, a língua, embaixo da língua, todas as áreas da boca pode ter alguma inflamaçãozinha, pode ter algum comprometimento que vai atrapalhar o seu dia a dia. Então, nós vamos fazer esse tratamento e vamos também te orientar para que cuide. Processos de estresse também pode gerar afta, sabia? Então, se você é uma pessoa extremamente estressada, você vai precisar tentar se acalmar. Nós sozinhos, a laser terapia, ela é fantástica, mas ela não faz milagres. Afinal, quem faz milagres? Ninguém faz milagres, né? E usando o laser, que é a melhor forma de tratamento, eu posso te garantir que você vai ter a sua qualidade de vida melhorada. Existem sim medicações tópicas ou até algumas vezes sistêmicas que nós podemos prescrever. Porém, quanto mais a gente puder evitar essas medicações, melhor para o nosso organismo. Porque nosso organismo chega um momento que ele não aceita, que ele não responde bem aos medicamentos com tanto uso que fazemos, não é mesmo? É por isso que os antibióticos hoje só são comprados por prescrição médica, os antifúngicos, os antivirais, deveria acontecer da mesma forma. E muito importante é primeiro o profissional diferenciar. Isso é mesmo uma afta ou é outro tipo de doença bucal? Porque nem sempre aquilo que você está achando que é afta é, tá certo? E se ela não cicatrizou por um período de 15 dias, aí sim, vá procurar ajuda profissional. Porque o tratamento da laser terapia, ele é opcional. Você vai fazer se você tiver a intenção em melhorar a sua qualidade de vida, caso ela seja recorrente ou caso aquela afta, por exemplo, porque tem afta pequenininha, tem afta muito grande. Você alguma vez já teve ou já viu, já escutou alguém falar que tem uma afta muito grande lá perto da amígdala? Puxa,
Quase que eu falo palavrão. É muito chato, não é mesmo? Porque aquilo lá vai atrapalhar. Como que você vai comer? Até pra beber, pra engolir a saliva, aquilo lá dói. Então, o laser, nesse caso, ele é fundamental. Ele não é muito, muito optativo, não. Então, se você tem essa terapia, tem essa tecnologia ao seu favor, recomendo, super recomendo. É, alimentação também. Se o abacaxi tá causando muito desconforto, tá vindo muitas aftas, tente evitar alimentos que estejam provocando isso. Sabe esses mordiscamentozinhos ou trauma na hora de escovar os dentes, tu escovar os dentes com muita força? Então, tem que evitar o que tiver provocando isso aí. Comece a perceber, comece a se observar. Com isso, você vai te ajudar também. Para saber mais sobre a laser terapia, sobre o que é, eu indico o meu site, que é o carinemagalhães.com.br. Vai estar aqui na descrição para você. É muito interessante. Eu falo sobre o laser, o que é que ele é. Junto ao laser, temos uma terapia também fantástica, que é a APDT, que é a terapia fotodinâmica antimicrobiana, AFTA. Não precisa de APDT, tá? Mas eu vou falar de herpes em um vídeo e você assista, porque é muito interessante também. Afinal, é outro problema que muitas pessoas têm. É claro, as aftas são mais recorrentes. Mas, enfim, se você quiser fazer o tratamento da laser terapia, super, super recomendo. Um beijo grande. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe e se inscreva no nosso canal. Até mais.